Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindos de volta ao canal do MQN. No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês a minha rotina diária, tipo skincare, um pouquinho de maquiagem. E estava nos meus planos filmar a review da paleta da Natasha Denona, que todo mundo pediu. Essa daqui, a Tropical Palette, que eu pus ela no Instagram ontem e todo mundo pediu pra fazer review dela. Mas não tô com vontade hoje de pôr um monte de sombra, queria fazer uma coisa mais, sabe? Mais tranquila. Então eu resolvi fazer esse outro tema de vídeo que bastante gente tem me pedido também, que é falar um pouquinho do meu skincare e maquiagem, assim, do dia a dia. Então o que eu fiz? Eu acabei de tomar banho, tô com a minha Turbi Twist chamada, que eu sempre falo pra vocês. Eu fiz essa máscara aqui, foi a segunda vez que eu usei ela, que é a Peter Thomas Roth. Eu devia ter filmado, mas eu só tive a ideia de fazer esse vídeo depois. Mas ela chama Hungarian Thermal Water, que é uma máscara, assim, bem grossinha. Quando eu comprei ela, porque ela é uma máscara anti, uma máscara antioxidante, anti-idade e pra hidratar a pele. Aí quando eu vi, assim, o nome, eu comprei pela internet. Thermal Water. Eu pensei que ia ser uma máscara meio, uma textura gel e tal. Mas é um creme bem grosso, ó, bem grosso. Tipo, você pode chacoalhar e não cai. E é muito interessante que você passa na pele, deixa 3 minutos. Aí você ativa com água e aí ele fica quente. E aí você deixa por mais 3 minutos. E aí a pele fica bem com uma sensação hidratada, mas não é pesado, sabe? É uma sensação que a pele tá nutrida e tal. E ele ainda é rico em antioxidantes e outras coisas boas. Eu anotei aqui pra falar. Tem várias manteigas e óleos naturais, tipo damasco, pêssego, rosa mosqueta, amêndoa, romã, karité, jojoba e oliva. A minha cola aqui. Ah, aí. Tá, é a segunda vez que eu usei, como eu falei, mas eu achei ela bem boa. Ela tem argila caolin e sulfato de magnésio, que são duas substâncias que ajudam a limpar os poros e desobstruir pra poder receber bem os outros ingredientes. Então, tá promissor. E aí, a próxima coisa que eu vou fazer é usar essa essência da Tati, que eu tô usando faz uns 20 dias. E eu tô achando muito bom. Ela é uma aguinha, literalmente. É bem líquido, ó. Não sei se vai dar pra ver aí sem escorrer. Mas é uma aguinha, você... Olhando assim, não parece que ela tem nada de especial, parece uma água mesmo. Mas ela é uma... É um... Essência é uma etapa de skincare que a gente não tá muito acostumado a usar, mas na rotina asiática ela é bem... Eu acho que já tá suficiente, mas eu quero pôr um pouquinho no pescoço. Tô tentando adicionar isso na minha rotina porque minha pele tá bem seca. Não seca, ela tá sensibilizada por causa do tal do Differin, que eu sei que eu tô falando isso todo vídeo, ainda não falei do Differin porque... Eu quero fazer um vídeo só sobre isso. E essa essência, ela tem os superfoods japoneses, que são green tea, arroz e alga. Então, ela tem muito antioxidante, ela funciona como anti-aging, ela nutre a pele. Ela é cara que dói. Mas eu achei que ela tá fazendo uma diferença bem boa na minha pele. Eu achei que aquelas áreas descascando que eu tô tendo, ela deu uma aliviada. No geral, eu achei que minha pele tá mais, sabe, mais feliz e nutrida, porque... Sério, a minha pele tá tão seca que você olha lá no espelho e você, tipo, vê... Que, sabe quando você vê a textura da pele, assim? Então, eu achei que foi bom. Agora eu vou começar a minha... O meu momento fã-clube Drunk Elephant. E vou usar essa vitamina C aqui da Drunk Elephant. Eu amo vitamina C. Nossa, quase foi no meu olho. E eu nunca usei nenhuma que seja tão boa quanto essa. Essa vitamina C, ela tem, se não me engano, 15%. Eu ia falar 12, mas tem 15% de L e ácido ascórbico, que é uma forma de vitamina C bem potente. E eu acho que essa vitamina C, ela de cara ilumina muito bem a minha pele, assim, a curto prazo. E sem, fora isso, vitamina C é uma coisa que é muito básica na rotina, sabe? Todo mundo devia usar, porque... Vou passar um pouquinho no pescoço. Porque é uma coisa que estimula colágeno, ela tem antioxidante, ela ajuda com manchas na pele, ela potencializa o protetor solar, porque é realmente cheia de oxidantes, então ajuda a proteger a pele. Então é um passo muito básico. Eu gosto muito. E essa daqui, desde assim, ela é cara, então eu sempre tento procurar um substituto, mas ela é... É de, assim, com certeza é uma das melhores que eu testei. Eu vou testar agora, eu comprei, mas eu vou esperar acabar essa que tá acabando. Uma Kiehl's, da Kiehl's nova, que eu acho que tem 12,5% de ácido ascórbico. Que estão falando super bem. Ela tem uma textura mais creme, assim. Mas enfim, não testei ainda, vou terminar essa.
seguindo no fã clube, vou usar esse creme aqui de olhos que chama Citengo. É um produto novo, chama Citengo Multivitamin Eye Cream. Ele é um creme que tem 8 tipos diferentes de vitamina C e vários, várias formas de peptídeo. Então ele firma a pele, ilumina a pele, enfim. Eu, pra ser bem sincera, ó, eu pus meio pump. Pra ser bem sincera, eu não acredito muito em creme de olhos. E não acredito muito no sentido de que eu acho que hoje em dia os cosméticos, eles são tão... Posso estar falando uma besteira enorme, mas é, na minha percepção, os cosméticos, eles são tão... a não ser que está, né? Não estou falando de um ácido, estou falando de um hidratante normal, simples. Eles são tão tecnológicos, tem moléculas tão pequenas que você pode usar no olho também. Falam que não é ideal passar na pálpebra, porque a pálpebra tem a pele tão fininha que pode transferir para os olhos e machucar e, tipo, queimar a retina e tal. Então, tem que ter esse cuidado. Fora isso, além disso, aliás, eu nunca usei um creme de olhos que me desse um resultado incrível. Tem alguns que eu gosto. Eu acho que um que eu gosto bastante para usar à noite é um que chama Dr. Wrinkles. Não, como ele chama? Chama Wrinkle Revenge. Acho que chama Doctor alguma coisa o nome. Deixa eu pegar. Esse aqui, ó. Ele chama Derma Doctor Wrinkle Revenge. Eu já usei vários desses. Eu gosto dele porque ele é super hidratante. Mas eu não sinto que ele faz muito mais do que isso, sabe? Ele é um creme no estilo balm, então pra usar à noite eu acho ele bem bom. Mas eu não gosto de usar ele de dia porque ele é muito pesado pra usar de dia e, tipo, o corretivo fica esquisito e tal. Então, é por isso que eu não gosto muito de creme de olhos. Mas esse aqui estão falando super bem e, tipo, eu confio tanto na Drunk Elephant que eu resolvi testar. Vou usar também o último produto da Drunk, que é esse Protine, que eu mostrei no meu último vídeo de favoritos. Que ele é um hidratante... Na verdade, ele é um booster. Eu peguei um pump. Ele é um produto que você... Se você tiver a pele oleosa, você pode usar ele sozinho e vai ser suficiente pra sua hidratação. Mas se você tá com a pele seca ou, sei lá, tá no inverno, precisa de mais hidratação e tal, ele vai funcionar como um booster. Ele é um produto que ele tem várias formas de peptídeos e aminoácidos que reforçam a barreira protetora da pele e estimulam a produção de colágeno. Então, ele não é só um hidratante, ele é um produto anti-age. Então, você pode usar ele, substituir ele, assim, usar ele como seu hidratante, ou da forma que eu tô usando, como um booster e como um tratamento. Porque, como eu falei, minha pele tá seca, blá, blá, blá. Tô precisando de hidratação. Então, eu tenho gostado bastante. Eu acho essa embalagem deles... Todas as embalagens da Drunk Elephant são assim, com exceção do protetor solar. Tem esses pumps embutidos que ajudam muito a você preservar o produto, não desperdiçar, não oxida. Ótimo. E aí... Vou esperar ele secar um pouquinho e eu vou usar em seguida esse daqui da Lancôme, que é o Re-Energy Lift Mute Action Ultra. Esse daqui, esse produto aqui é o único produto que eu consegui manter da minha rotina anterior ao Differin. Porque tudo que eu tava usando antes tava me dando muita sensibilidade. Minha pele tava muito sensível e tava, tipo, coçando, queimava minha pele. Então eu tive que mudar a maioria das coisas. Eu usava muita coisa com a base de ácido também, então tive que mudar porque eu não queria misturar o ácido do Differin. Ele chama Adaplin, que é um tipo de ácido retinóico, eu não queria misturar tipo com ácido lático, ácido glicólico e tal. Então eu tive que mudar bastante coisa e esse daqui conseguiu ficar, porque apesar dele ser um creme que ele tem fragrância, ele não é um creme tipo sem fragrância, sabe, super natural, ele... Funcionou, ele não arde minha pele, não me incomoda, não me deixa vermelha, então funcionou. E eu acho que ele é muito bom porque ele tem proteção solar 30, ele é um creme que é pra firmar a pele e ele deixa um glow bonito na pele, que eu gosto bastante. Então, vou usar um pump dele. Na verdade, eu uso dois pumps, mas vamos começar... Bom, vamos pros dois direto. E eu gostei muito desse creme. Ele hidrata a pele, ele tem um cheiro bem gostoso, mas assim, eu sou da teoria que quanto mais cheiroso são os seus produtos de pele, não vou dizer pior eles são, mas assim,
com certeza menos naturais. A fragrância é uma coisa que, mesmo que seja de óleos, fragrância feita com óleos essenciais, pode ser muito irritante para a pele. Então, o ideal é evitar a fragrância. Meu lábio tá bem seco, então eu fui pegar esse lip balm aqui da Laneige, que não é uma coisa que eu uso no dia a dia. É uma coisa que eu uso à noite. Mas, como tá bem seco, eu arranco. Esse daqui é o de maçã verde. Eu já mostrei várias vezes pra vocês os de cerejas e berries, que é o pote rosinha. Eles são iguais, só o cheiro e, eventualmente, se tiver gosto, o gosto muda e a cor também. Eu gosto de deixar as camadas dos produtos secarem, porque se você passa uma coisa em cima da outra, fica uma meleca. Então já passaram uns 10 minutos que eu passei todas aquelas outras coisas, eu vou passar protetor solar. E eu tenho gostado muito desse aqui da Lancôme, que é um protetor solar que ele é físico e químico. Eu tava usando o da Drunk Elephant, que é só físico, mas ele acabou e eu comprei esse da Lancôme e ele é muito, muito bom. Ele chama... Ele tem um nome em francês, acho que é Benfa UV. Enfim, vou deixar tudo linkado aqui embaixo. Ele tem proteção solar. Ele é oil free. Cadê? Ah, ele tem 50 proteção solar e ele é resistente à água. E ele dá uma textura na pele muito boa. Ele é tipo, funciona como um primer já. E ele é ótimo pra usar por baixo da maquiagem. E o que mais que eu ia falar? Ah, ele parece, em textura e em acabamento, o Milk da Bioré, que é aquele que deixa a pele bem sequinha. Só que ele não é tão seco como o da Bioré. Ele deixa a pele sequinha, mas ele não resseca ao longo do dia, que é um problema que eu tenho com o da Bioré. Então, esse daqui é muito bom. Ele tem um aplicador assim de biquinho. E aí, aplicar no rosto todo. Eu tenho um vídeo aqui no canal que eu fiz há um tempão já sobre a quantidade de protetor solar que a gente tem que usar. E é chocante a quantidade. Muita gente confia na base. Tipo, ah não, eu não uso protetor solar porque minha base já tem protetor solar. E tipo, gente, isso é o pior erro que a gente pode cometer. Protetor solar tem que ter, assim, tem que usar, sabe? Às vezes as pessoas investem um dinheirão comprando um monte de coisas anti-idade, sérums e mil coisas e não passa protetor solar. E é tipo, você tá jogando seu dinheiro no lixo, porque tudo que você... O protetor solar, ele meio que sela, ele protege tudo que tá dentro da sua pele pra, tipo, pra funcionar, sabe? Ele não deixa os antioxidantes oxidarem, essas coisas que você passou antes, ele tá protegendo pra elas poderem continuar funcionando. Então tem que passar. Outra coisa que eu expliquei melhor no outro vídeo, mas pra ele funcionar com esse valor que ele tá falando, tipo SPF 50, esse daqui pra funcionar SPF 20, se você tem uma base SPF 15, X, 30, você tem que passar uma camada bem generosa. E a gente não passa tudo isso de base. A gente não passa, tipo, a gente ficaria com a cara, tipo, muito cheia de base. Então tem que passar protetor solar. Não confie no protetor da sua base. Não acho que isso é suficiente, sabe? Se você... quiser, você pode fazer sanduíche de protetor solar, tipo, usa um hidratante com protetor solar, usa o protetor solar, usa um primer com protetor solar e uma base, enfim. Você vai fazendo esse sanduíche. E o protetor, uma coisa também que eu falei no outro vídeo, que uma vez uma dermato me falou e eu achei fantástico, é... O protetor solar certo é aquele que você vai usar. Não tem um certo que funciona pra todo mundo. Você tem que achar um que você goste da textura. E hoje em dia não tem, não existe... essa coisa antiga que falam, ai, protetor solar me dá espinha, ou ai, protetor solar me deixa oleosa, ou ai, eu não gosto da textura. Porque hoje em dia tem protetor solar pra todos os gostos, tem todas as texturas, todas. Então, não dá pra usar essa desculpa mais. E essa questão de tipo, ai, protetor solar me dá espinha, se ele tá te dando espinha é porque você, se você tem certeza absoluta, você já fez tipo testes e testes e é o protetor solar que tá te dando espinha, é porque você não tá tirando ele direito. Porque muitos protetores solares, principalmente os asiáticos e muitas outras marcas que se inspiram, que têm fórmulas baseadas em fórmulas asiáticas, elas têm uma fórmula mais resistente, então elas dependem de um processo de limpeza específico, que é aquele double cleanse, pra remover. Então você tem que remover com óleo de limpeza, tem que lavar o rosto com um sabonete
que tem uma limpeza mais profunda pra você poder remover todo o sabonete, o protetor solar, e não ficar, tipo, aplicando camadas e camadas. Porque esses protetores que são resistentes, se você lava o rosto com sabonete comum, ele não vai sair do seu rosto, ele vai ficar lá. Aí você vai achar que você fez o seu trabalho, que você lavou o rosto, aí você vai no dia seguinte, põe mais protetor solar. E aí, tipo, vai entupindo poro, vai entupindo poro. E esse processo vai continuando, vai dar espinha. Então, se você tem esse problema, é de fato porque não está lavando bem o rosto com o processo certo. Esse protetor solar aqui, ele não é... não é um protetor que eu preciso fazer esse processo todo. Mas, de qualquer jeito, eu sempre lavo o rosto com um óleo... com um óleo de limpeza, e depois eu uso um sabonete. Eu faço isso em tempos diferentes. Eu, quando chego em casa, a primeira coisa que eu faço é passar o... lavo a mão, claro, passar o óleo de limpeza. Removo. Se eu tô de maquiagem, eu ainda passo um demaquilante antes. Então, num dia como hoje, que eu vou fazer uma maquiagem super leve, eu lavo o rosto com esse óleo de limpeza. E depois, passa um tempo, à noite, sei lá, passa umas 2, 3 horas, quando eu vou tomar banho, eu lavo o rosto de novo com sabonete. Então, enfim, eu faço esse processo sempre. O protetor solar, ele é bem sequinho, mas eu acho sempre importante deixar, dar esse tempo pra ele secar, porque se você passar a maquiagem por cima, ele fica... faz umas bolinhas, assim, começa a esfarelar. Então, eu acho bem importante dar esse tempo pra ele secar. Enquanto ele tá secando, eu já fiquei falando aqui meia hora, então talvez ele já tá até meio seco, mas eu gosto de esperar pelo menos 10 minutos. Eu posso ir fazendo outras coisas. Normalmente, tipo, eu levanto, vou arrumar alguma coisa, ou vou escovar o dente, ou vou fazer alguma coisa pra Luísa, ou, sei lá, arrumo a cama, ou vou olhar Instagram, enfim, faço o que eu tenho que fazer pra dar o tempo dele secar. Enquanto isso, eu vou dar uma preenchida na sobrancelha pra me ocupar. Esse lápis de sobrancelha, ele é simplesmente maravilhoso. Quem acompanha aqui o canal sabe que eu sou usuária assídua, ou era, então agora era, usuária assídua do Precisely My Brow, da Benefit. Mas aí eu resolvi testar outro, e testei esse da It Cosmetics, que chama Brow Power, e eu simplesmente amei ele. Eu lembro de ter testado ele um tempo atrás e não ter gostado dele, por causa do formato, que ele tem um formato diferente, tá vendo? Ele não é fino, ele não é redondo, ele é tipo um retângulo gordinho. E eu lembro de não ter funcionado esse formato pra mim e ter deixado ele pra lá. Mas aí eu resolvi dar uma segunda chance. Ele é realmente maravilhoso. E é engraçado que outro dia, o mês passado, eu encontrei uma amiga de Instagram, uma menina que acompanha o blog, a Bruna, e ela tava vindo pra cá, e ela, vamos se encontrar na Sephora, não sei o que, eu falei, vamos. Aí ela pediu umas recomendações de produtos. Ah, o que você acha que eu devo comprar pra sobrancelha? Ah, esse da It é muito ótimo. Ah, o que você acha que eu devo comprar pra tirar a maquiagem? Ah, esse balm da It é muito bom. O que você acha de pó? Ah, esse pó de poros da It é muito maravilhoso. E ela foi perguntando várias coisas e eu nem percebi, eu nem tinha ideia de quanto eu gosto dessa marca It Cosmetics. Ela é muito boa. E ela falou, você ganha comissão da It? Porque você só tá me indicando coisas da It. Eu falei, nossa, é verdade. Eu gosto muito dessa marca. Eu gosto muito do skincare deles. Eu gosto muito das maquiagens deles. E... enfim, aí outro dia eu falei com ela, esses dias, semana passada, talvez. E aí, gostou das coisas? Ela falou, ai, tô adorando as coisas. Pena que eu não comprei tudo. Quero voltar e comprar tudo. Porque eu acho tão... eu acho efetivo as coisas deles, sabe? E de maquiagem, eles não têm muita coisa. O foco deles é mais pele, assim. Tanto que na Sephora, eles ficam até no... eles não ficam no... eles não ficam no, na área de maquiagem, eles ficam na área de skincare. E, enfim, eu acho uma marca muito boa. Eu indiquei o CC Cream da It, que é super famoso, todo mundo gosta. Indiquei várias coisas, enfim, adoro a It. Agora sim, com a sobrancelha pronta, a pele secou. No dia a dia, eu não uso
Não uso base. Se bem que eu tenho gostado muito de uma base aqui, que é essa daqui. Eu tenho gostado muito dessa base da Makeup Forever, que ela não é uma base, ela é uma tintinha, assim. É um menos que um hidratante com corante, é uma coisa muito leve, mas ele aperfeiçoa a pele muito bem, assim, fica super bonito. Aí eu vou testar hoje esse corretivo aqui. Normalmente eu faço a pele com corretivo, e hoje eu vou testar esse da Laura Mercier, que tá todo mundo falando, que é o Flawless Fusion. E vamos ver, ele tem um aplicador tipo desse chatinho, sabe? Que é bem chatinho. Eu fui na loja comprar. Eu sou uma pessoa... Eu sou compradora de internet. Eu gosto de comprar as coisas pela internet. Eu não sei porquê. Na loja eu acabo, não sei, não me envolvo muito. Eu gosto de comprar à noite, assim, quando eu tô dias de insônia. Eu gosto de ficar olhando o app da Sephora e vendo o que é novo e tal. E, tipo, ficando louca nas compras. E aí eu não consegui comprar esse aqui na internet, porque eu fiquei confusa com as cores. E eu fui na loja, fiquei mais confusa ainda, porque eu achei as cores muito parecidas umas com as outras. Eu não sei se aplicado no rosto elas iam ficar melhor, mas eu achei elas bem parecidas. Aí eu acabei comprando esse 2C, que teoricamente é o... É 2C ou 2N? Teoricamente é... É 2C. É o light, é o claro com fundo amarelo. Mas sei lá, eu não achei que ele tem fundo amarelo. Eu achei que ele tem fundo rosa. Mas sei lá, né? E aí eu passo um pouquinho na olheira. Ele promete ser um corretivo de alta duração, longa... Alta duração? Não. Alta cobertura e longa duração. Aí eu passo um pouquinho nessas áreas que eu tô vermelha. Eventualmente numa espinha, outra. Eu esqueci de passar primer, acabei de perceber. Esqueci. Normalmente eu uso um primer iluminador. Ou aquele da First Aid Beauty, que eu gosto bastante. Eu tenho um outro aqui da Bobbi Brown que eu tô querendo testar. Mas eu esqueci, eu deixei ele aqui na minha frente pra eu testar, que é um novo que chama Extra... Não. Illuminating Moisturizing Balm. Mas eu esqueci. E aí... Vamos lá. Acabou de ter uma promoção. Acabou de ter o Spring Sale da Sephora, que é uma época do ano que, tipo, todo mundo fica doido esperando, porque a Sephora nunca faz promoção. Nunca faz, não. Ela faz duas promoções no ano que são bem aguardadas. Fora isso, ela não tem... enfim. A Sephora tem um monte de marca que... É difícil a marca fazer desconto, tipo Tom Ford, nunca faz desconto. Nunca, tipo, tem uma promoção no próprio site que tem desconto e tal. Então, é uma promoção muito aguardada. E acabou de acontecer, eu comprei muita coisa. A maioria das coisas que eu comprei é skincare. Então, tem uma coisa ou outra de maquiagem. Eu vou, se der tempo, eu vou filmar um vídeo de comprinhas em seguida aqui do vídeo. Mas tem umas coisas interessantes pra mostrar pra vocês. Na minha maquiagem de dia a dia, eu gosto de usar produtos em creme. Porque eu acho que eles ficam mais bonitos na pele, assim, pra usar no dia a dia. Eu gosto, e aí eu dou uma sentadinha, opa, com o pó. Vou usar esse iluminador. Vou usar o iluminador primeiro. Vou usar esse iluminador da Hourglass, que ele é maravilhoso. É esse daqui, o Vanish Stick. Ele tem uma coisa bem natural, mas assim... Ao mesmo tempo, aparecido, sabe? Não é um negócio super, super delicado. Ele aparece na pele, ó. A Hourglass normalmente tem umas coisas super delicadas, mas esse daqui é bem aparecido. Outro dia comentaram nos comentários que eu falo muito rápido, então eu tô tentando falar mais devagar, mas eu falo rápido... Porque eu falo rápido, é uma característica, mas também porque eu acho que eu fico ansiosa pra não fazer vídeo longo. E aí eu acabo falando rápido, mas eu... Vocês têm falado tanto que gostam de vídeo longo que eu tô até mais tranquila. E... Tô meio sem tempo, eu não consegui responder os comentários, tô bem atrasada com os comentários do YouTube.
mas eu leio eles, mas eu não consigo responder. Então, eu vou ver se essa semana eu consigo responder pra todo mundo. E próximo passo, eu vou usar um bronzer líquido, que é esse daqui da Tom Ford. Ele é um bronzer super assustador, porque ele é preto. E aí você fala, nossa, é preto. Mas aí, ele é um bronzer diferente, porque ele é translúcido, tá vendo? E ele é meio que mancha a pele. Então, ele é bom de usar, porque ele dura. É um bronzer líquido que dura. Deixa eu ver. Acho que vou usar. Vou usar esse pincel aqui. E ele tem que espalhar logo, senão ele mancha. Tipo, manchou. Ah, droga. Ele manchou e eu tô tendo que passar Beauty Blender e está tirando todo o corretivo que eu passei por baixo. Eu cada vez mais tenho certeza de que pele sem base é mais bonito. E tipo, não que eu tenha pele perfeita, sabe? Eu tenho várias coisas para cobrir, mas às vezes eu penso quão vale a pena, porque por mais que a base seja boa, tipo, bases que eu gosto, assim, que eu acho que são super leves, eu acho que base sempre envelhece a pele. É muito difícil ter uma base que te deixa rejuvenescida, sabe? E tem uma menina que eu já falei pra vocês que eu acompanho, que é a Jequissa, que ela não usa base. Ela é maquiadora. Eu não sei se ela é maquiadora, mas eu sei que ela faz umas maquiagens bem, bem profissionais, assim. Ela não faz, tipo, eu, sabe? Que faz marronzinho no côncavo. Ela faz umas maquiagens bem profissas e ela não usa base, nunca. Ela nunca usa base. E ela sempre tem uma pele fresh, sabe? E eu sei que tem jeitos de conseguir esse efeito fresh. E eu sei que tem momentos que eu quero base. Numa festa eu quero base e tal. Mas eu tô falando assim pro dia a dia, sabe? A pele fica tão mais bonita. Ela não. Não sei. É, eu tô amadurecendo esse pensamento meu ultimamente. E esse bronzer, ele dura muito, gente. Ele tem um. Apesar dele ser cremoso, ele dura muito e ele fica muito natural. Ele tem uma cor só e ele se adapta para os tons de pele, sabe? Eu gosto bastante. Ele dá uma aquecida na pele, mas tá vendo que ele fica bem natural. Ele manchou um pouquinho aqui e eu não tô conseguindo tirar. Mas tudo bem. E aí, de blush, vou usar esse da NARS, que é o líquido. Eu já falei dessa fórmula de blush várias vezes. Essa cor é nova, é a Torrid, que eu achei bem bonitinha. É uma cor meio coral, assim. E esse blush é muito, mas muito pigmentado. Tipo, você precisa de muito pouco. Então, eu pus um terço de pump aqui na mão. Vou misturar com o pincel. Olha só, vocês viram aquele micro gota? Ele é muito pigmentado. Eu acho que eles deviam fazer isso numa embalagem menor, porque isso eu conseguiria pintar o corpo inteiro com um potinho desse, porque ele é, juro, muito pigmentado. Isso pode ser até um pouco difícil de trabalhar, de tão pigmentado que ele é. Eu estou parecendo um palhaço na vida, na câmera, mas não estou parecendo um palhaço na vida real. Essa câmera, ela me dá esses problemas. Aliás, falando nisso, uma outra pessoa comentou. Falando nisso, uma outra pessoa também comentou que eu devia investir numa câmera melhor. Eu devia mesmo. Eu vou fazer isso num futuro próximo. Passar um pouco de máscara. E a máscara que eu gosto de usar no dia a dia é essa daqui da Burt's Bees. Eu já falei pra vocês que é uma. Ela chama Nourishing Mascara. E ela é uma máscara com uma forma natural. Eu acho isso muito bom. Principalmente pra máscara que você usa assim no dia a dia. Eu tenho umas coisas assim com cílios que eu acho que. Sempre acho que a máscara tá estragando meus cílios, tipo, fazendo mal. E como eu não uso cílios postiço, porque eu não sei colar, eu preciso dos meus cílios.
duas camadas de máscara depois, já sou outra pessoa. Vou tirar essa... o lip balm que eu passei no começo, porque ele é bem grosso. Então ele não é bom aplicar com batom. E vou usar esse batom aqui da Colourpop, que chama Doozy, que é uma fórmula que chama Ultra Blotted Lip. E eu tô achando muito bom. Ele é uma fórmula que... sabe quando você passa o batom? E aí você usa ele por um tempo? E ele fica só manchado? Já tipo, o batom não tá mais lá. Só tá a manchinha. É, essa fórmula é assim, ela deixa essa impressão de... sabe, um batom meio usado? É muito legal, achei incrível. E ela tem uma cor muito usável pro dia a dia, sabe? Gostei. Gostei muito. E agora eu sempre gosto de assentar a minha maquiagem. Ah, eu vou usar um pouquinho de pó, porque pelo menos no, embaixo do olho, né? É bom. Eu comprei esses dois pós aqui da Bare Minerals, que falaram que são bons, que é o Mineral Veil, e falaram que são muito bons pra assentar corretivo. Me falaram da versão Illuminating, que é a versão, tipo, iluminadora. Mas tinha uma versão Hydrating, que é uma versão teoricamente hidratante, que eu achei interessante. Aí eu comprei também. Eu vou usar essa daqui, porque ela parece ser mais amarela. Então, acho que vou usar essa. Nem abri ele ainda. Eu tô adorando de ver várias marcas. Eu comprei ele, ele veio assim, não veio com caixa, não veio com nada. E aí eu acabei de abrir e vi que veio um papelzinho, deve ser tipo falando do produto. E o que eu ia falar é que eu tô adorando ver um monte de marca tirando caixa, sabe? Não usando mais caixa, economizando uma caixa desnecessária. E vou pôr um pouquinho aqui na tampa. Ele é um pozinho bem fininho, ó. Ele é bem amarelinho. Deixa eu ver. Bem fininho. Gostei. Eu nem lembro quem eu vi falando sobre isso. Não sei, vamos ver. Ele é bem fininho. Dá um pouquinho no pincel. Acho que pelo menos nas áreas que... assim, embaixo dos olhos e no meio do rosto é bom, né? Nossa, ele é ultra fino. Engraçado que... lembra daquele pó da Becca que eu testei esses dias? Que tem o... que parece... nossa, ele dá um acabamento bem bonito na pele. Que dá, ó, aquele pó de água. Ele não chega a ser molhado que nem aquele pó. Mas ele dá uma sensação refrescante também. Bom, o próximo passo é o cabelo. E eu vou usar... ai, caiu aqui. Vou usar a Wet Brush, que é uma escova que eu vivo falando pra vocês também. Que é, foi um milagre na minha vida. Essa escova é muito maravilhosa. Se você tem cabelo que embaraça muito fácil, ela, tipo, você precisa ter essa escova. Toda vez eu conto a história de como eu sofria pra pentear o cabelo quando eu era pequena, mas que com essa escova, tipo... minha filha vai me agradecer no futuro de eu ter essa escova, porque ela ajuda muito a desembaraçar o cabelo. Eu não desembaraço o cabelo no banho. Eu desembaraço... quer dizer, eu desembaraço, eu lavo o cabelo, aí eu passo condicionador e desembaraço com o dedo. E aí, eu saio do banho, ponho a Turby Twist, que eu não sei qual que é a mágica dessa toalha, mas essa toalha, ela parece que ajuda a desembaraçar o cabelo, ela com certeza ajuda com frizz. E aí, eu, quando o meu cabelo tá mais... não tão encharcado, porque quando ele tá encharcado, ele tá bem vulnerável... eu penteio com a escova. E aí é isso. Aí agora eu secaria a franja. Deixa eu lá secar a franja e volto. Voltei. Sempre que eu seco a franja, eu separo aqui a frente do cabelo. Faço um coquinho com o resto. E aí depois eu misturo. Normalmente eu deixo meu cabelo secando aqui por um tempo. Porque eu acho que quando ele seca nesse coquinho, ele fica com... sei lá, gosto mais do jeito que ele tá. Mas eu vou soltar ele molhado mesmo. E é isso. Ah, eu ia mostrar pra vocês o que eu passei no cabelo, peraí. Ó, as coisas que eu gosto de usar no cabelo. Hoje eu usei, como eu não sequei o cabelo todo, só sequei a franja, eu usei esse óleo da Way, que chama Hair Oil. Ele tá, assim, na última gota. Eu tive que bater ele pra sair, tem que comprar outro. Ele é muito bom, esse óleo. Ele é leve, sabe? Ele não deixa o cabelo pesado, eu gosto bastante. Quando eu vou fazer escova no cabelo, eu gosto de usar esses dois. Esse daqui, esse Living da Living Proof, que chama
Perfect Hair Day, que deixa... Ele tem uma textura meio gel, sabe? Ele parece que fica mais fácil de secar o cabelo. Eu acho que ele segura mais a escova também. E eu gosto de usar esse spray também, que é uma aguinha que chama... Bamboo Fibers Blowout Mist, que é um negócio que eu acho que dá volume no cabelo. Então, eu acho que quando eu vou fazer escova, pra não perder o volume, eu gosto desse combo aqui. Esse pra dar volume e esse daqui pra ficar mais fácil de secar e segurar mais o liso, sabe? Então, são esses produtos que eu tenho gostado de usar no cabelo. E é isso, tô pronta pro dia. Normalmente, eu fiquei pensando agora, eu não preencho a sobrancelha como eu preenchi hoje. Eu uso só um gel... Mas hoje, não sei, foi, tipo, via câmera, foi meio que automático eu pegar e preencher a sobrancelha. Mas é um passo que, definitivamente, se eu tiver tempo, eu faço, porque eu acho que faz bastante diferença. Mas, normalmente, no dia a dia, eu passo só um gelzinho. E é isso, eu nem sei dizer quanto tempo isso dura, assim. Eu, com certeza, não é, tipo, uma maquiagem de 5 minutos, sabe? Mas eu nem sei dizer porque, como eu falei, eu fico levantando pra fazer outras coisas no meio, sabe? Eu faço uma coisa, eu vou fazer outra coisa. Então, eu não sei dizer, tipo, ai... Sabe, dura 20 minutos. Eu acho que é por volta disso. Se eu sentar e fazer, eu acho que vai ser uns 20 minutos. Mas é isso, é minha rotina vida real, sabe? Eu não fico... Dificilmente eu tenho 20 minutos. Agora, assim, agora que minha filha vai pra escola, sim. Mas dificilmente quando a minha filha tá aqui, eu tenho 20 minutos pra sentar e fazer alguma coisa. Então, eu faço uma coisa aqui, aí eu vou fazer outra coisa lá, aí eu volto, faço mais um pouquinho, e aí fica uma coisa meio picada, mas eu acho que funciona, porque como eu disse no começo, eu acho que é bom você dar esse tempo de intervalo entre uma coisa e outra, porque dá um tempo pra pele absorver e tal. E espero que vocês tenham gostado da minha rotina vida real. Acho que são 20 minutos que fazem toda a diferença, eu já fico com uma cara boa, uma cara acordada, uma cara, sabe, uma cara apresentável. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vou listar tudo que eu falei aqui embaixo, os produtos que eu citei também. Eu vou listar tudo aqui embaixo na caixinha de informação. Não esquece de deixar um joinha se você gostou do vídeo. Se você não for inscrito, não esquece de se inscrever. Um beijo, até a próxima. Tchau, tchau, pessoal.